E aí, gente boa, é o Radar entrando no ar diretamente do Morro Santa Teresa, aqui em Porto Alegre, para o mundo todo, no 7, no 507 ou no canal que a TVE pegar aí na tua região. Tudo graças ao sinal digital da TV Pública do Rio Grande. Mas se tu quiser, tem como nos assistir também na internet. É só entrar no endereço que está aparecendo aqui embaixo e clicar na aba TVE ao vivo para levar o Radar para onde tu quiser. Lembrando que a gente ainda tem redes sociais, Face, Twitter, Insta, YouTube, escolhe a que tu preferir, entra, curte, comenta, compartilha e nos segue. E no programa de hoje tem dicas sobre um aplicativo musical criado por gente aqui da terrinha. Na entrevista, tu fica por dentro de um workshop de produção fonográfica. E tudo isso regado ao som dessa galera que veio lá do Nordeste, direto de Pernambuco, para os estúdios da TVE. Com vocês, Monticelli. Manda ver, gurizada. To see.
Fala, gurizada, tamo no radar! Monticelli mandando ver aqui no palco do radar. Daqui a pouco tem mais dessa sonzeira. Agora, olha essa dica aqui. Artistas gaúchos inventaram um aplicativo de acordes que já se transformou em sucesso. Vamos conferir que aplicativo é esse. Roda aí, meu bruxo. Moby Dick Guitar Chord é um app que se caracteriza como um dicionário interativo para celular, com cerca de 5 mil acordes para violão e guitarra. Disponível nas versões Android e iOS, ele tem agradado pela simplicidade de uso, navegação intuitiva, leveza de operação e utilidade enquanto ferramenta pedagógica e de aprendizagem, inclusive para músicos experientes. A história do aplicativo é fruto de parceria entre o músico gaúcho e desenvolvedor Pedro Echeverria Lima e o violonista e guitarrista Dinho Oliveira. A interface visual está organizada em três colunas, uma referente à tonalidade do acorde, outra ao tipo de acorde e uma terceira com fotos ilustrativas de possibilidades de formas de acorde tocadas em uma guitarra de jazz. Acima dessa última, tem uma ferramenta de busca, onde se pode digitar o nome do acorde para que o aplicativo apresente fotos dele montado. A busca mais básica é a partir da tonalidade, depois de escolher o tipo de acorde e conferir as diversas possibilidades de montagem. E na próxima semana vai rolar no Estúdio Sanga um curso de métodos de produção fonográfica com o músico e produtor musical Valmor Pedretti Jr. Ele vai analisar 4 faixas com os presentes e mostrar como elas foram mixadas em programas depois de gravadas em estúdio. E é ele quem está aqui com a gente, Valmor Pedretti, para nos falar mais sobre este workshop. Tudo bem, cara? Tudo certo, cara. Vamos falar dessas 4 produções aí mais recentes, né? São 3 de outros artistas, né, cara? E uma tua que vão estar sendo analisadas neste workshop aí. Exatamente, cara. Eu vou pegar 4 trabalhos que eu fiz, né, como produtor. Bandas daqui, né, do Sul. Artistas bem diferentes e produções bem diferentes, assim. Porque tem alguns produtores que têm um método fixo, sempre trabalho geralmente na mesma onda, e eu, para cada projeto, eu sempre trabalho um jeito completamente diferente, o máximo diferente possível, né, para trabalhar, né, dentro desse projeto. Como é que é a tua metodologia, que etapas acontecem dentro dessas produções? Tu falou, né, que cada trabalho, né, é diferente, mas existe um método, né, e algumas etapas que tu provavelmente cumpre, né? Claro, claro. Tem algumas coisas que sempre rolam, né? Tipo, a pré-produção, conhecer bem o artista. Às vezes eu não conhecia o artista antes, às vezes é uma galera que eu já conhecia bem, né? Então é isso, tem uma coisa de entender bem o que o artista está procurando, tentar achar uma linguagem. Eu tenho uma identidade forte no meu trabalho de produção, eu imprimo um estilo também. Isso é uma coisa que o artista tem que estar interessado, né? Porque às vezes, ah, não, a gente quer um jeito X, não, então beleza. Esse não é o tipo de trabalho que eu faço, entendeu? Não é tipo assim, produzo qualquer coisa, né? Então é isso, é conhecer o artista, depois a gente desenvolver todo um processo para tentar não demorar demais, que às vezes essa coisa da produção musical é uma coisa que pode ser demorada se a galera não tiver uma certa organização. E é isso, né? Trabalhar, às vezes é artista, às vezes é banda, artista solo e banda é diferente. E aí todo esse processo, claro, e depois a finalização, e é isso que a gente vai ver nesses 4 trabalhos, toda essa ordem, tudo isso, desde o começo, demo, gravação de ensaio, até tudo que foi captado, a gente vai abrir a sessão, vai ver todos, né, vai ver as engrenagens, vai ver embaixo do capô ali, e vai ver tudo, e vai ver o resultado final, né, e como é que a gente chegou nisso aí. Valmor, qual é a diferença, assim, de produzir para si e produzir para os outros, cara, assim, com relação à liberdade criativa? Como é que funciona o teu relacionamento com os artistas? Geralmente os caras te dão carta branca, como é que é essa negociação para tu, né, enfim, explorar, né, experimentar? Eu acho que eu consegui chegar num ponto onde, quando a galera me procura, já me procura porque eu tenho um estilo, assim, específico, assim, de ser, intervir bastante na música, mexer, dar ideia. Então, geralmente a galera dá uma carta branca. Claro que, né, às vezes eu dou uma viajada forte e aí a galera diz, não, calma aí, vamos menos um pouco e tal. Mas a ideia é sempre, né, que a galera me procura por ter um estilo de, sei lá, dar uma repaginada, de dar uma agitada, né, no que eles estavam fazendo. Tava achando, tô entediado, quero dar
um empurrão. Então, a gente acaba tendo uma... Sempre foi tranquilo, né? Sempre tem... Acaba... Se eu não conhecer a pessoa antes, já vira uma amizade. A gente acaba colaborando depois. E sobre trabalhar, para mim, ou com outros artistas... É bem parecido, cara, porque eu também eu mexo muito na minha música, eu fuço, daqui a pouco ela tá de um jeito e eu paro um tempo e volto e mudo ela completamente, então é, no fim das contas, e eu colaboro muito, né, eu trago muitas pessoas para tocar comigo, então é uma... Cara, que outras empreitadas aí vêm por aí, tu pode adiantar alguma coisinha pra gente? Eu sei que o pessoal que vai estar inscrito lá, tu vai estar adiantando, né? Cara, alguma coisa sobre esses outros projetos que tu tá envolvido. Cara, eu não queria dar um spoiler aqui, mas eu vou dar mais ou menos a ideia, assim, depois desse workshop, eu vou trazer um novo projeto que é na linha desse workshop, né? Na linha de trabalhar, de passar conhecimento de produção musical, mas de um jeito que eu tô achando que é meio novo. Né? Então, quem tiver lá, vai ter de primeiro. Quem não tiver lá, vai ter essa informação, sei lá, uma semana depois. Alguma... Quem tiver lá, vai ter um acesso, vamos dizer, prioritário. Né? E vai ser uma coisa também com vagas limitadas. E aí, quem chegar lá... Então, quem quiser chegar lá, como é que faz para se inscrever, velho? Cara, tem ingressos no Simpla, né? Tem evento no Facebook, tem, né? Acho que deve estar rolando o serviço aí já também, né? A galera pode entrar em contato lá no Sanga direto, né? É o estúdio do Alexandre, da Graforreia, para quem não conhece ainda, um belíssimo estúdio, um belíssimo lugar, um lugar que está virando um ponto de encontro de artista, de projetos e de ideias, não só para um lugar para tocar, para ensaiar. E, então, dá para entrar em contato lá com o estúdio, dá para entrar pelo Simpla e comprar o ingresso direto. Né? Provavelmente, quem entrar lá no Facebook também tem o meu contato, se quiser trocar uma ideia, para saber mais. Né? Tem vários jeitos de chegar lá. Maravilha, cara. Sucesso, então, mais essa empreitada e mais esse workshop. Aí, então. Tá, muito obrigado pelo espaço aí. Valeu. Valeu. Intervalo, já voltamos com o Radar aqui na TVE.
É isso aí. É isso aí, tá aí a banda Monticelli fazendo som ao vivo aqui no Radar. Vamos bater um papo com esses cabeludos aqui. Bem-vindos, guris. Fala, galera. Pô, satisfação enorme estar aqui no Radar. Meu, de antemão, eu queria dizer que a gente cresceu assistindo esse programa. Então, a gente está a segunda vez aqui. É uma satisfação enorme. E eu digo mais, eu acho que a banda Monticelli só toca rock and roll hoje, o Radar tem uma participação nisso. Influência, back, bacana, porque a cara. Gente assistia as bandas da época que a gente curtia no programa Radar e, meu, pá, sem palavras. Cara, vocês são irmãos, né, cara? O rock and roll tá no sangue aí, como é que começou a história de vocês na música, velho? Ah, eu fui lá no início dos anos 2000, tava rolando uma cena legal de rock nacional, né, e o mais velho, principalmente, né? O Bruno. Os outros. Eu que mando aqui, viu, galera? Fez a cabeça da garotada na época, né? Então, meu, aí a partir daí a gente foi, no caso, refinando, cada um acabou indo para um lado, no gosto, né, do subgênero do rock and roll, e a gente soma todas essas influências no nosso som. Cara, e essa aí vocês tocaram aí, Empty Me, né? Essa é a mais nova, né? Primeira mão aqui no Radar, velho. É isso aí, primeira vez que a gente tá tocando essa música elétrica, né? De uma maneira elétrica. A gente já tinha mandado ela acústica antes. E é isso aí, a gente tá apresentando pra galera esse material do disco novo, que a gente gravou, inclusive, nos Estados Unidos. E tá pra ser lançado aí no meio desse ano. Tem muita coisa legal rolando. Muita coisa rolando, né, cara? Fizeram muita coisa, né? Ficaram lá em Pernambuco um tempo, né? Tocaram com o Robertinho de Recife, cara. Conta essa experiência pra gente aí, velho. História é engraçado, essa. Porque a gente, nós três somos gaúchos, mas a gente morou muitos anos lá em Pernambuco. E tanto é que a banda começou lá. A banda começou em Recife, né? Mas no meio do... Aí, na cena local, a gente teve a felicidade aí de participar de grandes eventos, a gente abriu vários shows. Pra o Antária, Robertinho de Recife, Nightwish, por exemplo. Também, né, cara? Oi? Abriram para o Nightwish, para a Antária? Abrimos para a Antária Tourney, para o Grave Digger da Alemanha também. Nossa. Rolou esse negócio que tu falou aí do Robertinho de Recife, a gente foi a banda dele quando ele foi fazer um show lá em Recife. A gente pegou ali, aprendeu as músicas rapidinho e pau na máquina. E o Edu Falaschi também do Ex-Angria. Isso, exatamente. Né? O Edu Falaschi estava numa turnê de clássicos do metal, do rock. E a gente também foi a banda dele, foi a banda
fez o background aí pro Edu falasse. Cara, e o que que levou vocês pros Estados Unidos aí? Muitas atividades lá na Flórida, ganharam até festival lá, tocaram, fizeram inúmeros shows, gravaram lá, né? Conta essa história pra gente aí, velho. Cara, o que aconteceu foi o seguinte, a gente... surgiu essa oportunidade da gente pintar nos Estados Unidos e a nossa surpresa, para nossa surpresa, o nosso trabalho foi muito bem recebido ao ponto da gente ganhar um festival de bandas que eles estavam promovendo lá. Era numa rádio que a gente adorava e a gente ficou sabendo que ia ter essa batalha de bandas, como eles chamam, né? A gente se inscreveu e, meu, bah, foi surreal, assim. Eu me lembro que na final tinha uma galera que já seguia a gente, apareceu lá, fortaleceu e pá, foi uma satisfação enorme. Inclusive foi a primeira banda estrangeira a ganhar esse grande festival. Então, para o Brasil, para essa questão nacional, foi bem legal, foi um marco para a nossa carreira, inclusive para a história do Brasil também, porque na Flórida é um evento muito grande e é a primeira vez que a gente consegue. Cara, e esse disco novo aí tem participações, né, super especiais. Isso, a gente está colocando várias figuras aí lendárias do cenário musical brasileiro. De antemão, a gente já adianta aí o Robertinho de Recife, né, que é um produtor, trabalhou com todo mundo, um cara que tem uma bagagem enorme. E o Kiko, guitarrista da banda Roupa Nova, que, os caras são... top de linha, né, meu? É o que há de melhor no Brasil. Então, a gente está muito ansioso do resultado que esse novo disco pode vir a ter e o processo de gravação e composição está sendo muito bom. A gente tá bem otimista. Beleza, a gente fica no aguardo aqui. Daqui também são para a Europa em seguidinha aí, né? Estão esperando o momento, né, cara? Exatamente. O plano é esse. Tanto é que nesse período que a gente está aqui no Brasil é só meio que é temporário, né? Mais por essa questão do segundo álbum mesmo. E logo em seguida a gente está indo para a Europa ali, possivelmente na segunda, logo no iniciozinho do segundo semestre desse ano. Vamos ouvir mais uma aí para fechar bem o radar, então? Vamos nessa! Vamos de Future Blues, a música que encerra o nosso primeiro álbum, que inclusive está disponível aí em todas as plataformas digitais, tá, galera? Você pode encontrar o primeiro álbum do Monticelli no YouTube, no Spotify, no Deezer, no Amazon Music, Apple Music, todas as plataformas aí. No Tinder. No Tinder também. Beleza, gurizada. Sucesso aí para vocês. A gente vai ficando por aqui. Confere aí, então, mais uma da Monticelli. Se tu perdeu o programa ao vivo de hoje, daqui a pouquinho tem a reprise às 9 horas da noite. Mais Monticelli, depois Consumidor em pauta aqui na TVE. Valeu, uma ótima noite. Tchau. Valeu, gauchada!
Valeu, gurizada! Sex to seal that secret's deep inside.